Fala pessoal, beleza? Eu trazendo mais vídeo, pessoal. Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês aí como voar com a Elytra no Minecraft Bedrock Edit MCP. Tutorial muito simples e atualizado aí pra vocês. Versão 1.21 que eu tô utilizando aqui, pessoal. Primeira coisa aí, vou estar mostrando os encantamentos que vocês podem colocar na Elytra, certo? A Elytra aqui, pessoal, vocês vão poder colocar aqui Inquebrável 3, certo? E também reparação, pessoal. Reparação é para ela reparar aí na hora que vocês pegarem XP, tá bom? E aqui no caso, vocês vão ter que também fazer o seguinte. Na bancada aqui, pessoal, o que vocês vão ter que fazer? Vocês vão ter que pegar uma pólvora, certo? E um papel. Dessa forma aqui, ó. Colocar um, tem que ser apenas uma pólvora e um papel, pessoal. Vocês vão conseguir fazer o foguete de duração 1, tá vendo ali, pessoal? Tem que ser o foguete de duração 1. E agora o que vocês vão fazer? Eu vou até colocar aqui um game mod sobrevivência para mostrar para vocês que tá funcionando aí 100%. Beleza. Aqui, pessoal, tô com o foguete aqui nível 1, como vocês podem ver aqui, duração de voo nível 1. Tô com a Elytra já equipada aqui, ó, vou equipar a Elytra, certo? Tô com a Elytra equipada, como vocês podem ver aí, topzera, certo? Equipada. E aqui, pessoal, o que vocês têm que fazer? Vocês têm que pular duas vezes e soltar um foguete, tá vendo, ó? Dessa forma aqui, muito simples e fácil. Se você estiver tendo dificuldade, pula de uma altura mais alta, tá vendo aqui, pessoal? Tipo assim, pula e fica apertando um tantão de vez o espaço, tá vendo? Ó, vocês vão voar também. Muito simples e fácil, pessoal. Vocês vão ter que praticar e até vocês conseguirem aí para dar 100% certo. Duas vezes o espaço, tá vendo? Ó, se eu apertar aqui, ó. Eu vou apertar uma vez, a segunda vez ele já voa, tá vendo, pessoal? Uma, duas, olha lá, tá vendo, ó? Uma, duas. E o foguete, pessoal, vocês têm que mirar o foguete, vocês não podem jogar, mirar aqui em algum bloco, tá vendo, ó? Senão não funciona. Vocês têm que mirar o foguete, tipo, pro céu, assim, mais ou menos, ó. Pra um lugar que vocês não vão jogar o foguete, tem que ser mais ou menos pro céu, assim, tá bom? E foi esse vídeo aí, espero que vocês tenham gostado, deixa aquele likezão. Até o próximo vídeo aí, fui! -se.